É uma análise de crescimento, um plantel completamente novo, jogadores a interiorizar aquilo que nós pretendemos, aquilo que nós estamos a trabalhar. Demora sempre o seu tempo, mas tivemos também três jogos seguidos, quinta, sexta e sábado, não tanto pelos resultados, mas sim por aquilo que estamos a fazer. Sabemos aquilo que os jogadores têm dado, sabemos aquilo que temos que crescer. Faltam aqui alguns jogadores, mas estou satisfeito pelo comportamento, não pelos resultados, mas a pré-época serve para isso, para nós analisarmos, para vermos, para evoluirmos, e é isso que temos feito ao longo destes dias. Portanto, o comportamento dos jogadores deixa-o pedir tranquilo ou satisfeito pelo que têm feito até agora e pelo que precisam de fazer? Sim, sabemos que ainda temos que dar muito mais, a equipa está a assimilar as minhas ideias, os jogadores também estão-se a adaptar a uma realidade completamente diferente, são 17 jogadores todos novos que vieram, estão a se adaptar às ideias da equipa, às ideias do treinador, mas acredito que os jogadores vão crescendo, vão evoluindo dia a dia e vamos estar bem preparados para o primeiro jogo. Quais são as dificuldades que o Petit está a sentir neste começo de pré-época? Ouvimos-o ali a gesticular muito e a protestar de alguma maneira com os seus jogadores. O que é que está a falhar nesta preparação? Não é protestar, queremos que o treino corresse de forma com uma grande intensidade, muitas pausas. Estamos aqui para trabalhar, para dar intensidade ao treino, para os jogadores ganharem a sua condição física, ir evoluindo. Quero que os processos sejam bem feitos, temos de ser rigorosos naquilo que trabalhamos durante a semana para depois chegarmos a estes jogos particulares e fazermos as coisas bem feitas, sem precipitação, assimilar as ideias e a circulação de bola. Por isso os jogadores estão a interiorizar isso, demora o seu tempo, porque, como eu disse, foi muitos jogadores novos que chegaram e eles têm que se adaptar àquilo que nós queremos, e esperamos que no primeiro jogo a equipa já esteja toda disponível e sabendo daquilo que vai enfrentar a época toda. O sistema de jogo que está a preparar, o 3-4-3, é para levar por diante? A adaptar em várias situações. Neste momento temos o Rafael, também está lesionado, também faz parte desse processo, que é um jogador que, com uma boa saída de bola, mas estamos a trabalhar em vários esquemas táticos. Mas o mais importante aqui é dar condição física aos jogadores, dar a intensidade, e depois ainda temos mais 3 semanas pela frente, com a chegada de alguns jogadores que estão para chegar, a equipa vai-se reforçar nesse setor mais ofensivo para dar mais qualidade também. Para a frente. Sim, de ataque? Não vou mentir, temos alguns jogadores que estão praticamente já fechados, vão chegar, vão dar qualidade, vão dar rivalidade nas posições que vão ocupar, porque temos 3-4 jogadores na frente, precisamos de mais. Por isso a equipa e o plantel que vamos ter, acho que vai satisfazer os adeptos de Tondela, e nós próprios também vamos crescer com a chegada desses jogadores.